repórter Rubem Júnior acompanhando a apreensão de mais de 50 quilos de drogas na cidade do Conde. Mostra aí, Rubens. Ok, tô de volta. Karen Tenório, amigos do Tambaú da Gente. Pois é, nós estamos aqui na sede da Polícia Federal, dentro de aproximadamente 3-5 minutos no máximo, nós estamos aguardando aqui a chegada da equipe da polícia com o carregamento de drogas encontrados, né, encontrado, obviamente, lá na cidade do Conde, no litoral sul do nosso estado. Coincidentemente, as apreensões de drogas no Conde, naquela região ali do litoral sul do nosso estado, viu, Karine, tem sido de volumes grandiosos, né? O ano passado tivemos uma apreensão de mais de 2 toneladas. Né? No início deste ano, 250 quilos e agora mais 50, segundo informações, 50, 60 quilos, 2 pessoas detidas para averiguação e 1 arma apreendida. Todo o material está sendo trazido aqui para a sede da Polícia Federal. Nós estamos aqui aguardando, né? O trânsito é intenso. A informação que nós obtivemos é que já está aqui passando próximo ao Carrefour da BR-230, né? Então, dentro de aproximadamente 3-5 minutos, né? Esse material deverá estar chegando aqui à sede da Polícia Federal. Portanto, estamos a postos aqui e nós vamos ficar aguardando. Chegando aqui, Karim, nós vamos chamar e mostrar tudo ao vivo para os telespectadores do Tambaú da Gente. Será que é já? Não. Então estamos aguardando, então somente aqui a chegada desse material e nós vamos trazer informações ao vivo, todo o material apreendido do Conde dentro do Tambaú da Gente. Da Polícia Federal, mais uma vez, repórter Rubem Júnior ao vivo, vem Jackson! Bonitão é bonitão, o resto é ilusão e não tem comparação. Vai! Valeu, Rubem Júnior, tá aí uma grande apreensão de drogas, mais uma grande apreensão de drogas na cidade do Conde. Lembrando que essa apreensão foi feita pela Polícia Militar e o material será levado para a sede da Polícia Federal, porque nesse ponto aí a Polícia Militar está trabalhando em conjunto com a Polícia Federal e isso é muito importante aí para somar informações, né, que levem aos traficantes. Inclusive a gente percebe que foram usados cães farejadores nesse caso. Me parece que a droga estava enterrada aí nessa área da cidade do Conde. E aí os cães foram usados para localizar o material. Olha aí, aparentemente essa droga estava enterrada nesse buraco, certo? E daqui a pouquinho o Rubem Júnior traz as informações assim que a droga chegar na sede da Polícia Federal em Cabedelo. E agora a notícia de que uma agência bancária...